Então, pessoal, já estou de volta. Eu sei que, tipo, eu tenho muitas satisfações para dar. Tenho muita coisa para explicar. E aí, meu pai? E pronto, tive que esperar meu pai sair para poder continuar a gravar por causa do barulho do carro. Pessoal, eu sei que tenho muitas satisfações para dar. Então, vou começar a explicar nesse vídeo. Para quem acompanha o meu Insta, para quem não acompanha, vou deixar a descrição ou o link aqui na descrição. Para vocês irem lá e acompanhar mais, né? Que assim, não é muita coisa, mas já dá. E eu tinha postado umas capas de todos os 5 vídeos que eu já tinha gravado. Eu só tinha postado 4 porque depois eu gravei um, mas não postei a capa, porque era surpresa. Eu troquei de telefone, já é notável, né? E eu esqueci, eu passei tudo para a nuvem, mas ao abrir aqui o iCloud, não consegui encontrar tudo. Algumas coisas, né? Mas depois eu lembrei que eu não tinha feito backup de tudo, né? Eu tinha feito só algumas coisas. E então eu fiquei assim, perdi muita coisa, perdi a minha vinheta, perdi muita coisa relacionada ao canal, e não só fotografias minhas, eu perdi tudo, a minha galeria, tipo, tá começando tudo do zero. E então foi isso, eu fiquei um pouquinho afastada do canal por esse motivo. Então não me levem a mal, não pensem que eu, tipo, já dei aquela de novo de esquecer o canal, não, mas é isso. Agora voltei. E é isso, então o vídeo de hoje é tentando ter um dia produtivo. O que é que eu fiz? Eu fiz uma lista, que eu vou deixar a lista aí pra vocês, em que marquei, pus algumas coisas que eu tinha que fazer durante o dia de hoje. Eu vou tentar cumprir toda essa lista hoje. Não sei a que horas é que eu vou ter tempo, né? Mas é isso, separei o dia mesmo só pra isso, porque eu tinha outros vídeos pra fazer, ou outro vídeo pra fazer, e não vou fazer porque eu vou separar o dia especificamente pra isso. Agora, bora lá, a primeira coisa da lista é arrumar a cama. Minha cama, eu acabei de acordar, só tomei banho, levantei, tomei banho e vim aqui falar com vocês. Então, tenho que arrumar a cama e arrumar também essa parte aí, porque tá vendo, tá desarrumado. Tenho que arrumar, é isso. Então, pessoal, cá estou eu de volta. Tá, cama, ok. Aqui em cima, ok. Era se organizar o computador lá e tal, né? Já tá tudo. Então, a primeira coisa da lista está feita. Agora, a segunda coisa? A segunda coisa é tomar um pequeno almoço. E aí, assim, eu não sei o que tomar um pequeno almoço, porque não tem leite. Tipo, não só as pequeno almoço sem leite. Tipo, não existe pequeno almoço sem leite. E eu quero tomar leite. Basicamente, quero tomar leite. Então, não sei o que eu vou fazer. Sei que eu vou comer pão com alguma coisa, mas não sei o que vai ser. Não quero tomar chá, embora que está úmido e eu quero tomar chá. E para eu nem devia estar reclamando do úmido já. Já explico o porquê. Que eu não devia reclamar do clima. Vou lá para o espelho para vocês poderem me entender.
Quem reclamar que tá úmido não pode de jeito algum ficar assim, casa. Beleza. Foca. Ah, não está focado. Mas não pode estar assim, de jeito algum. Uma blusa larga e calção curto. Isso é hipocrisia. Não posso reclamar. Mas agora eu vou lá ver o que é que eu vou tomar nessa desgraça de pequeno moço. Então, pessoal, cá estou eu. A Kiara voltou. Já tomei um pequeno almoço. São 11 horas. Em dias normais, deixa eu ser sincera, em dias normais, essa hora eu tô deitada a ver televisão. E eu tomo banho às 14. Por quê? Porque o clima, como já tá meio úmido, então a água, como fica muito gelada, eu fico com medo de tomar banho. Sou gata. E então, agora eu comecei a tomar banho. Hoje eu tomei banho mais cedo pra tentar ser produtiva. Ai, agora resultou. 11 horas, eu já tô despachada. Já despachamos a outra coisa da lista. A próxima coisa é o quê? Ver novela. Então, não sei o que que isso dá de produtividade, mas é uma coisa que eu precisava de fazer. Então, como eu quero ver novela, eu adicionei isso à lista. E então, vou ver novela e depois eu volto. Então, pessoal, a primeira coisa é pra não ligarem o meu novo visual. Óculos em cima, óculos embaixo. Então, em cima, recebe embaixo. Então, embaixo. Ah, o cão na minha casa. Então, são 2 da tarde, ou 3, são 3 da tarde, 15 horas. E eu ainda não sei, porque ainda fui pra casa da minha avó. E fiz mais o que? Fiquei lá um monte de tempo. E agora sim eu vou almoçar. Mas vocês percebem, né? Agora eu vou lá, falo muito. Agora eu vou lá preparar ou servir o almoço para comer. Cá estou de novo. Já comi. Ai, meu Deus, comer é muito bom. Muito bom. E agora eu vou fazer o quê? Vou próxima, já 2 coisas da lista. Feito, 4 coisas ou 5 feitas. Agora às 17 horas tem treino. E então eu, são 15 horas, eu só volto às 17 horas para treinar.
pessoal, a questão é, vocês devem estar perguntando como assim sair daqui com aquele cabelo e já voltei em um dia com outras tranças. A tia que veio ver me trançar, ela tava para vir mais tarde, né? Na quarta, mas veio hoje. Então ela me trançou mais cedo. No concluído, próxima coisa da lista é comer algo, lanchar algo saudável. Sinceramente, eu não sei o que há de saudável para comer. Não que na minha casa só tenha comida gordurosa, né? Mas que eu não sei. Eu vou ver outra coisa para comer que não seja tão gordurosa. E é isso. Depois de eu comer, eu volto para me despedir. Olha, eu tô aqui com um vestidinho, que eu não fico muito de vestido em casa, então me vejo estranho do vestido. E agora são 18 horas. E olha isso. Tô a gravar um vídeo que começou de manhã ou à tardinha. E acabou às 18 horas. Que dia, hein? Que dia. Bem produtivo. Então, pessoal, já voltei, já comi. E foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar muito like nesse vídeo, subscrever o canal, compartilhar. E eu prometo que agora vou estar mais ativa aqui no canal e no Instagram também, porque eu fiquei sumida assim. E muito obrigada, tentei ser produtiva, não sei se consegui ou não, mas foi isso. São 18 horas, acabou o vídeo, agora vou ver Love Island. Isso como não é produtivo, eu não postei. Então, lá vai a lista toda concluída, tudo que eu idealizei, eu fiz. E sinto-me orgulhosa, porque sinceramente achei que não fosse cumprir. Então, foi isso. Um beijo. Tchau.